o tamanho! Nossa! Quarta é dia de peixe e hoje saindo aí, pousada Yokohama, né, bem próximo aos batelões aí. Hoje com a presença ilustre do guia Zé Roberto, tá aí com a gente. Piapara aí, Zé Roberto, vamos descer o alvo, né, Zé? É curvinas maiores, né? Maior, oi. Pode ser curvina pequena, mas o alvo nosso, nós estamos levando lambari grande para capturar curvinas maiores, abaixo de Frutal, ali na região de Frutal. Por que, Piapara? O rio se apresenta com mais água essa semana. Tem uma semana que ele não esvazia aqui, principalmente na parte de cima, viu, gente? Não estamos falando na parte de baixo, porque sabemos que lá em Guaraci está com grave problema de água, né? O reservatório está muito seco. Mas sabendo que a gente tem que transpor algumas pedreiras e aqui tem água, nós vamos tentar fazer essa descida, né, Zé? Lambari grande e vara de ação média. 10 a 20 libras para as curvinas maiores. O anzol é o Suzuki empregado. Rio, tranquilo. É época de vocês virem fazer essa pescaria. Por quê? É uma época que tem pouca gente. O pessoal aí está à disposição, como o Zé Roberto, para levar vocês aí. Você pode passar dias agradáveis aqui em Planura, fazer pescarias memoráveis. Tem muita gente que está vindo aqui e está se deliciando, né? O pessoal está com atendimento nota 10, seja todas as pousadas, seja os hotéis. Os guias de pescas estão disponíveis alguns dias para fazer essas pescarias com vocês. Estamos aguardando vocês. Quarta é dia de peixe. Começa para ser o termômetro da galera e para dar um feedback legal. Vamos lá, né, Zé? E valeu, galera! Galera, quarta é dia de peixe. Antes de ir para as curvinas, passamos aqui nos tucunarés. Cara, eles estão bem ativos, olha. Olha aí. Maravilha, que linduço! Oh, legal, cara! Oh, amarelão! Rapaz, estão dando bote! Olha que amarelo bonito! Água brava! A isca é uma curisquim. Olha que lindo. Maravilhoso, cara. Você merece viver. Vamos soltar você do lado de cá para não espantar o cardume, né, Zé? É isso aí. Do lado de cá é melhor. Vê se consegue enfiar a câmera aí. Pode ir. Galera! É? Ó, vamos ver se o guia Zé Roberto marca menos 10. É menos 10! Mas tá valendo, né? Peixe que pode ser pescado nessa época aí, ó, senhora piranha. Não, esse aqui não pode. Ah, esse aí não, né? É menos 10. Menos 10. Mas vai soltar ela aí agora. Mas já tá aí. Ação de peixe toda hora. Isso é muito importante pro turista que vem aqui também, viu, Zé? Peixe beliscando, pegando, isso aí. Valeu, galera. Galera, tá certo tudo. Quarta é dia de peixe. Prometido curvina. Prometemos até curvina grande, né? Mas por enquanto, primeira vez que é jogada até lá. Ah, senhora, curvina aí, ó. Crescendo aí, um anzolzinho Suzuki, carretilha Akita e vara pro fishing. Uma delícia de ser pescado na quarta dia de peixe. O peixinho já começou, né, Zé? Tá querendo bater, né? Vamos ver se vai continuar. Isso aí. Valeu, galera! Então, comendo aqui. E deixamos o lambari
Olha aí que o anzol é o Suzuki, pra curvina. Será que tem piau, gente? A gente tá falando que esse peixe tá andando lado a lado das curvinas tem muito tempo e olha aí, ó. Seu piau comendo lambari. Faça ideia se tem, né? Fazer a soltura aqui, ó, para não falar, ó, anzol Suzuki, hein? Pego no anzol Suzuki. Rapaz, ele tá comendo, direto, comendo aqui direto. Nem é piranha, é piau. E peixe bom. Soltura dele na piracema, pegou, soltou e é gol, né? Daí vamos pra água, cara. Foi embora, igual um tiro. Ó, galera, mais uma curvininha aí. Oh, escapuliu na hora. Vocês viram aí, né? Peixe bom é na água. Ó, galera, tem uma saltadora aí. Mais uma. Essa aqui vamos deixar escapar, não, porque senão vai espantar o cardume. Olha elas aí, senhoras corvinas, como prometido. Por enquanto ainda não saiu grandonas, não, mas tá aí, né? Isso daí, valeu, galera! Uma atrás da outra agora, pegando com o lambari, né? Nessa época pode usar o lambari com nota fiscal e o anzol é o Suzuki. Valeu, galera! Roberto aí, mais um peixinho aí, olha aí, ó. Estão comendo atrás da outra, né, Zé? Opa! Está aí, olha aí para vocês verem. A quarta é dia de peixe, tá ficando legal. Valeu, galera! Ó, Zé Roberto, mais uma lá embaixo, ó. Tocando. Vai devolver o lambari ainda. Aí, mostra lá pro pessoal. E aí, ó. E aí, tá aí. A quarta é dia de peixe. Valeu, galera! Você vem trazendo um peixinho aí. Menos 10, o homem do menos 10. Ah, não, o homem do menos 10. GoPro. Zé pegador de piranha. Zé pegador de piranha. Como a gente fala, ó, lado a lado, todo lugar que a gente para pra pescar a curvina, eles estão lá, tá lá, puxando, estão muito, tá passando, hein? Seu Piau Sul, olha aí, ó, lado a lado. Opa, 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 senão nós vamos soltar agora. O cara é nervoso, hein? Não precisa tremer não, cara. Vai pra água. Muito rápido. Vamos lá, olha aí, ó. Todo lugar que para pra pescar curvina, eles estão presentes. Vou soltar esse cara, que tá, com medo. Não precisa ter medo. Galera, ó, Zé Roberto, mais uma curvina aí, ó. Essa é bom, hein, Zé? Ó, agora acertou sim, ó. A curvina aí. Isso aí, gente, ó. A pescaria tá excelente. Falando para vocês, em todos os pontos de curvina tá tendo piau sul, pegando até no lambari, sem trato, sem nada, né, Zé? É isso aí. Imagina a temporada 2021, como é que vai ter piau sul? Você que tá se programando aí, pode ficar tranquilo. Valeu, galera! Ó, galera, o Zé tá com um peixe bom aí, ó. Rico. Vamos ver o que que é. Tomara que seja a senhora curvina. Primeira jogada, hein? Primeira jogada aqui nesse ponto. Vai saindo um peixe aí com o Zé, ó. Parece não ser curvina, porque senão pulava, né, velho? É, né? Nossa!
E foi cumprido! Prometemos e foi cumprido! Nossa Senhora! Vamos valorizar, hein? Valorizar, aí, no... oh, que maravilha! Foi prometido curvina grande. Ai, ai, que maravilha! Tem tucunaré. A minha tá puxando aí. Olha aí, pegou no beicinho, hein, Zé? Beicinho. Vamos aí, vamos valorizar. Aí, oh, que maravilha, ó. Planura, que... Minas Gerais. Está aí, cara. Parabéns de lado, hein, Zé? Olha aí, largura desse peixe. Peixe que pode ser pescado na Piracema e levado para o consumo. Para vocês que são turistas aí e nós moradores aqui também, né, Zé? Então, aí, olha, João Santana, ó. Maravilha. Toca aí, ó, que gracinha aí, ó. Parabéns, Zé. Vamos capturar mais, Zé? Opa, se Deus quiser. Começando, isso aí. Galera, quarto é dia de peixe. Na hora que nós saímos, nós falamos que estavam descendo com lambaris maiores para tentar esse peixe aí. E esse peixe saiu. Isso aí. Quarta é dia de peixe. Valeu, galera. Ó, oh, galera, tem mais um curvinão aí, ó. Tá lá embaixo, lá embaixo. Não é grandona, não. Olha a distância que pegou, Zé. Olha lá. Ixi. Mas é uma curvina, né? Ó, oh, a varinha, ó. A foda aqui. Carbono sólido. Carretilha aquita. A varinha é uma profissa, hein? Ô, oh, senhora curvina, manda alegria aí pra nós. Ó, oh. Vai dar mais um pau. Ó, oh. Aí, tá aí. Que quarto é dia de peixe bacana pra vocês. Valeu, galera. Aí, o Zé Roberto com mais uma curvininha aí. Que maravilha, hein? Quarta é dia de peixe. Aí, valeu, galera!